Olá pessoal, tudo bom com vocês? Meu nome é Leandro Vieira, você está no canal Cartões de Crédito Alta Renda e hoje eu quero falar com vocês sobre Nubank Tudo no Roxinho. Participe da promoção Tudo no Roxinho e você pode ganhar aí prêmios de 10 mil reais por mês e o grande prêmio final de 300 mil reais usando o Roxinho. É sobre este assunto que iremos tratar aqui no canal hoje. Meus amigos, o Nubank lançou uma campanha aí, uma promoção, tudo no roxinho. Quanto mais você usar o cartão, mais chances de ganhar. Vamos entender a métrica da promoção, então. Participe da promoção Tudo no Roxinho. Ao concentrar suas compras no cartão de crédito do Nubank, você concorre a 4 prêmios de 10 mil por mês e um grande prêmio final de 300 mil reais. Partiu concentrar tudo no roxinho? Pois é. É a promoção do Nubank aí, tá certo? Concentre os gastos no cartão de crédito Nubank, concorra a prêmios. O período da participação da promoção vai do dia 16 de maio a 31 de julho de 2022. O Nubank nasceu com a missão de descomplicar o dia a dia das pessoas, principalmente quando se trata de vida financeira. Oferecemos produtos e serviços simples de usar e que podem ser acompanhados totalmente pelo aplicativo. E com a promoção Tudo no Roxinho, não é diferente. Lançada hoje, dia 16 de maio de 2022, ela vai durar 3 meses, com 4 sorteios de 10 mil por mês durante o período da promoção e um grande prêmio de 300 mil ao final da promoção, que se encerra em setembro deste ano. Para participar é simples, é só entrar no app e se inscrever na promoção, depois basta concentrar as compras no cartão de crédito do Nubank. Assim, além de ter mais chances de ganhar, fica mais fácil de manter o controle do seu dinheiro. Um lanchinho no delivery, uma pipoquinha pro cinema ou aquele presente pro contatinho. Ao concentrar suas compras no cartão de crédito do Nubank, você pode concorrer a prêmios de até 300 mil reais. É a promoção Tudo no Roxinho. Para participar, basta entrar no app e seguir o passo a passo. É rapidinho. Depois é só acompanhar seus objetivos de gastos do mês e começar a concentrar suas compras no crédito. Conforme você vai completando os objetivos, você acumula bilhetes da sorte e aumenta suas chances de ganhar. O melhor? Quando você concentra seus gastos do cartão num lugar só, é muito mais fácil ficar no controle do seu dinheiro. Ainda mais se for com toda a simplicidade e transparência que só o app do Nu tem. E aí? Partiu concentrar tudo no roxinho? Participe e concorra! Gente, para participar, você precisa entrar no app, acessar a aba lá da promoção e clicar em continuar e seguir passo a passo. Pronto, você já está participando da promoção. Depois é só usar o cartão e concorrer aí aos prêmios que serão sorteados. Vamos continuar lendo aqui para entender melhor a campanha. Para participar, é necessário acessar a área de cartão de crédito dentro do app e se inscrever na promoção. Será preciso concordar e aceitar os termos e condições do regulamento e inserir sua senha de 4 dígitos, a mesma utilizada para realizar transações com seu cartão. Após concluir o cadastro, o cliente e usuário irá receber no próprio app de 1 de 3 metas a serem cumpridas no cartão participante. Lembrando que as metas são estabelecidas por CPF. No caso de vários cartões virtuais ativos, por exemplo, os gastos serão somados. Vale dizer que esses objetivos serão personalizados de acordo com o perfil de cada cliente. Ou seja, essas metas são calculadas considerando o limite pré-aprovado de cada pessoa. É importante ressaltar que a promoção ocorre nos dias 16 de maio a 31 de julho de 2022. Conforme os objetivos forem atingidos, você receberá bilhetes de sorte, bilhetes da sorte, como descrito abaixo. Objetivo 1 é igual a 1 número da sorte. Objetivo 2 é igual a 5 números da sorte. Objetivo 3 é igual a 10 números da sorte. As metas são cumulativas ao longo dos meses. O que quer dizer que os números da sorte podem ser somados e serão válidos para todos os sorteios. Também é importante dizer que as metas não serão alteradas durante o período da promoção. Dessa forma, ainda que o limite do cartão do participante seja ajustado, os objetivos estabelecidos no início serão mantidos. Quais são os prêmios? Ao todo serão distribuídos 13 prêmios, sendo
12 prêmios, certificado de barra de ouro no valor de R$10 mil, um prêmio certificado de barra de ouro no valor de R$300 mil. E quem pode participar? Para participar da promoção, é preciso ter mais de 18 anos de idade, possuir uma conta Nubank ativa e não ter nenhum débito em aberto com a gente. A promoção vale para quem tem o roxinho e o ultravioleta. Clientes com cartão PJ não estão incluídos. Como consultar os números da sorte? Os números da sorte serão disponibilizados no app do Nubank até um dia antes da data de cada sorteio, de acordo com o regulamento. Basta clicar na seção da promoção no app. E quando serão os sorteios? Né? Quando que irão acontecer os sorteios? O primeiro sorteio é dia 18 de junho de 2022, com apuração realizada no dia 21 de junho de 2022, às 15 horas. Segundo sorteio, dia 20 de julho de 2022, com apuração no dia 22 de julho de 2022, às 15 horas. O terceiro sorteio, dia 17 de agosto de 2022, com apuração realizada dia 19 de agosto de 2022, às 15 horas. E o quarto e último sorteio, dia 20 de agosto de 2022, com apuração no dia 23 de agosto de 2022, às 15 horas. Como que eu sei se eu fui sorteado? O resultado da promoção, os nomes dos ganhadores e os números da sorte serão divulgados no app do Nubank e aqui no blog. Além disso, os sorteados serão comunicados por e-mail e também pelo aplicativo de acordo com os dados cadastrados na conta do cliente. E eu convido vocês a assistirem nossos vídeos, a curtirem nossos vídeos. Não pode deixar de dar aquele like se você quiser também. Nós temos o clube do canais, o clubinho do nosso canal Cartões de Crédito Alta Renda. Temos as versões iniciante, pleno, amo alta renda, sou Black Card Luxo, onde o Black Card Luxo leva você para o grupo do WhatsApp, onde você pode falar comigo, tirar dúvidas, informações no nosso WhatsApp para o grupo Black Card Luxo. Já os membros têm e-mail exclusivos para falar comigo também. Uma vez por mês, uma live exclusiva somente para membros, além de notícias e informações importantes que só os membros têm também. E aí, gostou? Curtiu? Então bora se inscrever lá para concorrer. É de graça, não paga nada, né? Então não custa vocês que têm o cartão do Nubank aí se inscrever e participar da promoção, né? Então quem tem o cartãozinho do Nubank, tanto o cartão Nubank ou o cartão Gold ou Platinum ou Ultravioleta Black vão participar da promoção. Clientes da conta PJ não participam, conforme o contrato com o Nubank aqui, tá certo? Então você que tem o cartãozinho do Nubank aí, ó, bora cadastrar lá, só cadastrar, usar o cartão e fazer, ó, figuinha para poder ganhar os números da sorte e do sorteio. Você sendo sorteado, serão 3 prêmios de R$10 mil e um grande prêmio de R$300 mil, o grande prêmio final, né? Tomara que você ganhe. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo, vamos para os abraços então. Alexandra Souto, um grande abraço. Vandelice Matos, um grande abraço. Francisco, um grande abraço. Marcos Vinícius, um grande abraço. Lara Santos, um grande abraço para você também. Pessoal, eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Até o próximo. Fique com Deus.